só isso aqui. Não, eu quero. Gente, que boia na maionese. Então, a gente vai mostrar aqui. Imagina que a tia Ana fala, pode guardar. A tia... Ó, pega o algodão, vai abrindo assim, ó. Vai, pega o teu. Que amor! Vai abrindo o algodão assim, a pedrinha. Oh, oh. Vai abrindo. Isso. Maninho, agora tem o feijão. Agora, vamos botar o feijão agora. Bota o feijãozinho, bota o feijão. Quatro feijão. Bota o feijão em cima do algodão. Feliz, o que que bota? Vou fazer um ninho. Bota ali. Plantando feijão. Opa, José, tá bom. Gente, outro dia por aqui. Olha aqui, ó, que bonitinho. Essa minha... Na verdade... Bom se tivesse um espelho aqui, né? Eu devia ter colocado um espelho aqui, o que vocês acham? Mas na verdade é esse meu armário aqui, ó. Eu abri pra pegar umas coisas aqui. Pra fazer... Ó, fechar. Esse vestido aqui também é... Era da minha irmã, ela me deu, tá? Ela que fez. Do ateliê dela, coisa mais linda, né? Outro dia por aqui, né? Tô sempre aí gravando um pouquinho pra vocês, né? Pra motivar vocês, pra me motivar, pra fazer muitas coisas no nosso lar. Gente, vou fazer um bolo agora, tá? De milho, tá certo? Fazer um bolo de milho, tem que fazer essa receita aí pra vocês também, eu preciso gravar. Vou fazer aí pra gente tomar café e vamos seguindo a rotina, vamos gravar uns pouquinhos aí pra vocês. Nós temos um amigo que nos ama, seu nome é Jesus. Que nos ama, que nos ama, que nos ama com eterno amor. Não, ô Francisco. Aqui vai se encerrando mais uma noite, mais uma rotina. Esse vídeo eu gravei em várias etapas aí pra vocês, em vários momentos. Cada vez, em cada janta, eu tenho que juntar as migalhas no chão, né? E às vezes eu vou e junto cada uma, assim, um pedacinho de carne que ficou, se não dá uma varredinha. E a gente organiza tudo, as crianças tiram cada um o seu prato. E depois é só tirar as coisas da mesa, limpar. Às vezes eu lavo a louça antes, ou se não depois que eles vão deitar. Ou se não, às vezes fica alguma coisa pro outro dia, na correria, né? Mas a sala, eu gosto de deixar tudo organizadinho. E para as crianças mesmo exercitarem isso, né? Então no outro dia elas já acordam, a sala tá receptiva. E aí, cada um deles guarda os brinquedinhos. Essa hora, eles já tinham guardado os brinquedos dela e tinha ido tomar banho. E aqui eu vou orientando, vou guardando junto com eles também. O José já sabe guardar tudo sozinho já, de tanto sempre estar junto, guardando. Então, não adianta só você falar para a criança guardar. Você tem que guardar também, estar, né, guardar junto, mostrar como é importante... e aí eu posso simplesmente falar pra ele, ó, vai guardar os carrinhos, né, orientando ele. Às vezes eu preciso falar de novo, porque às vezes ele começa a brincar com o carrinho, mas ele consegue fazer. Então você mesmo vai percebendo, né, quando seu filho consegue executar a atividade sozinho. O Francisco ainda não, ele precisa que sempre esteja com ele, né, pra fazer, pra guardar certinho. Então, depois que a gente guarda tudo, aí é a hora da leitura, enquanto um vai tomando banho, né? Então, aí eles vão lendo. Eu gosto de escolher livros, esses aqui são mais perto ali para eles escolherem, mas tem dentro do armário também. Não, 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 não,
Ele bateu. Pum. Aqui. Pum. Oh. Pum. Tava sentado aqui com os meninos, tava brincando antes, daí depois eu vim filmar eles e viro pra cá e dou de cara com o início da organização de uma mesa, que linda! A gente tinha assado pão de queijo e ela fez bolo. Cadê o bolo? Milhões de dias pra frente, tá certo? Tão bem? Então tá. Vamos lá. Bolo de quê? De chocolate. Bolo de chocolate. Oh! Cresceu, você viu, Alice? Uhum. Nossa, olha lá, aqueles que a gente colocou lá. É, ele deu uma esparramada por cima, porque assim, a massa tava bem molinha e eu, na verdade... Opa, desculpa aqui. Eu coloquei bastante, né? Porque eu não tinha mais forminha dessa. Tem que comprar pro Dia das Mães, né? Então, deixa eu contar. A Alice fez essa receita aqui do bolo, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Quem quer, já printa aí, que é da receita não do... É, não é esse aqui. Deixa eu focar aí pra você printar, tá bom? Ó, o bolo é muito bonito, muito fofinho. Será que tá? Eu que tô enxergando aqui na câmera pequenininha. Então tá, gente, agora melhorou. Faz o print aí e faz essa receita que é muito boa. Bom, pra finalizar esse vídeo, que já tô enrolando há alguns dias, porque eu realmente fiquei sem gravar. E também aquela questão, às vezes, de não voltar a gravar. Por conta de muitas situações. Até veio uma... Algumas seguidoras vieram, né, me procurar falando que tá sumida. Mas uma seguidora em especial, ela... Você tá vendo o vídeo, sabe quem eu tô falando? Eu conversei com ela. Eu esqueci o nome, né? Porque eu sou péssima pra nomes, né? Mas... Ela deixou escrito pra mim lá no Instagram que tinha algo que ela tava vendo em mim, que, resumindo, que tinha parado um pouco essa minha espontaneidade, né? E ela até achou que eram outras situações que estavam me levando a ficar mais... mais sem brilho, né? Vamos dizer assim. Quando, na verdade, são as sobrecargas. Sobrecargas que eu mesma coloquei sobre a minha vida. Sobre querer as coisas muito perfeitas, achar que faço pouco, né? E foi acumulando um pouco, e aí eu... Você já se sentiu assim? Então é uma coisa normal, gente. Eu posso vir aqui falar pra vocês de como fazer as coisas certas, e isso é legal. Porque às vezes a gente pensa que uma pessoa que vai dar uma palestra, uma pessoa que vai passar algo pra você de ela não caia, né? Quando na verdade ela luta, tá? E aí a batalha eu perdi e caí um pouco. Não caí em depressão, não é isso. Caí. Vi que eu murchei, sabe? Que eu fui quase ao fundo do poço. Que eu percebi realmente que eu caí. Eu já tava percebendo. Mas que eu dali tinha que juntar, né, os caquinhos. Bom. E reestruturar a vida, que é isso que a gente tem que fazer, sempre tá reestruturando a vida, né? E eu gosto demais de estar aqui, e ao mesmo tempo sou uma pessoa que tem uma privacidade grande, assim, sabe? Pelo meu temperamento, por gosto de privacidade. Ao mesmo tempo não me importo em falar, sou super espontânea, sou super de boa, não gosto de lenga-lenga, não gosto de jogo verde pra colher maduro. Sabe aquela pessoa que joga verde pra colher maduro? Não, eu sou uma pessoa super sincera, conversa aqui, eu falo de boa, não fico fazendo pose, não, pose, eu não faço pose, gente. Eu não consigo fazer pose, eu sou essa pessoa mesmo, tá? Então essa pessoa que vocês estão vendo aqui, eu vou sem qualquer situação, né? É claro que a gente vai se portar de um jeito na igreja, vamos supor, né? Você tem que ficar mais quieto ou coisa parecida, mas eu não faço pose, eu não tenho pose. Não que alguém vai ter. Tem gente que é mais, né, culta, mais serena, e eu não consigo ser assim, tá? Eu não sou assim. Então, eu só sou
profunda, né? Pode-se dizer assim, profunda. Meus pensamentos voam muito. Então, quando alguém, se eu sou super de boa, por exemplo, se quer uma ajuda minha, se quer fazer alguma coisa, eu já penso tudo que tem que fazer. E talvez isso também, talvez não. Isso, por fim, acaba me cansando de tantos planejamentos que eu consigo elaborar rapidamente na minha cabeça. Mas chega um ponto que cansa. E aí, eu encontrei esses dias nós fomos fazer uma geral. Vocês viram aqui, né, que eu mostrei que tava tudo cheio, que tem um contratinho de festa, que tava tudo cheio de CDs, né? Então eu organizei tudo aqui, tá? Joguei alguns fora, enfim, e fiz aquela geral, né, que a gente precisa fazer. E olha, eu tenho algumas gerais pra fazer, tá? Vou mostrar pra vocês, tem bagunça aqui. Ó, a gente vê nos próximos vídeos. Olha a bagunça que tem isso aqui. Horrível, porque as crianças tiraram pra fora, bagunçaram. Então existe bagunça, existe, né? Então a gente deixa ali, faz de conta que não vê e vai seguindo a vida, né? Do lado de cá eu também tem uma outra bagunça que aqui eu guardo. Olha só, tá mil vezes pior. Só que aqui na parte de baixo tá organizado. Só aqui que tá horrível, então eu jogo pra dentro mesmo e sigo a vida, porque é assim, até que eu vou chegar a um ponto que eu vou organizar isso aqui. Então, a etapa de hoje, né, foi organizar esses CDs, né, de hoje, de dia já que tá isso aqui. E nisso vai tendo a rotina, gente, que a rotina é importante, o que vai acontecendo é importante. E aí eu vou fazendo aquele algo a mais, tá certo? Que algo a mais que vai ter acúmulos aqui de bagunça. Só vai poder ter uma perfeição se você for uma pessoa super organizada e se você for sozinha. Ou se o seu esposo for muito perfeito como você quer ser perfeita, né? Senão, não dá, tá? Então você, as pessoas vão ter que viver. Então isso eu aprendi muito na minha vida, né? Porque eu por si só já era organizada, tinha minhas roupas assim, padronizada por cores. Gostava de ver, gosto de ver a organização. Acho bonito, sabe? Não que as minhas organizações são as perfeitas, entenda também uma coisa. Às vezes você vai organizar sua casa e pra você aquilo vai estar perfeito. E pra outra pessoa ela vai olhar, hã? Isso é organização? Não é. Mas você que tem que estabelecer a sua organização, não queira se organizar com a organização dos outros. Por isso que esse negócio de dar dicas de organização é legal, mas você vai captar a mensagem pra sua vida, tá bom? Porque senão vai cansar você e vai ser uma mentira em cima da sua vida. Você vai copiar a organização do outro. Tá certo? Por exemplo, nós temos a louça pra lavar. Não temos a louça pra lavar? Temos a louça pra lavar. Tem gente que gosta de colocar o escorredor do lado esquerdo, tem gente que coloca do lado direito. Tem gente que lava primeiro as panelas, tem gente que lava... Entende? Então, tem gente que lava primeiro... Não importa a sequência que você vai fazer a lavagem da louça, eu só sei que a louça precisa estar lavada para que você possa utilizar para fazer comida de novo. Regra de vez. Aprendeu isso na sua infância com os seus pais? Ah, não aprendeu? Aí tudo bem, vamos ensinar, vamos procurar aprender. Aprendeu, sabe lavar louça? Pode aprender técnicas melhor pra deixar mais limpo, arear panela, coisa parecida. Mas você sabe lavar louça, isso que é mais importante. Então não crie situações como, ai, quero arear a panela, quero isso, quero aquilo, quero aquele outro, se você nem tem o resto da rotina organizada. A rotina principal é a rotina da vida, sabe? Então essa rotina que tem que estar organizada. Se eu sei lavar a louça, é importante que eu lave ela. Não que eu vá deixando. Então, o que, que é importante? É importante lavar, porque depois eu vou utilizá-la. Agora, a técnica, lava isso primeiro, depois guarda. Regra de vez, tem que guardar a louça assim que tem que secar a louça. Tem que deixar a pia limpa, não. Burla isso. Você vai deixar a pia limpa se isso caber dentro da sua organização. Isso se realmente faz sentido pra você, compreende? E às vezes vão ser por etapas da sua vida. Por exemplo, uma mulher que tem um bebê pequeno, aí eu quero ficar com a pia limpa, né, porque isso me dá satisfação. Eu já tive essa fase, aí eu não tinha como, então eu deixava assim. Aí teve um dia lá, um momento que eu tive um, sabe, fui lá, limpei toda a pia, olhei e falei, uau, parabéns, acabei de dar esse presente pra você mesmo. A pia limpa, olhei, uau, fiquei super feliz. Então entendi, a minha felicidade foi ver aquilo ali, você pode ser outra. Mas o que eu quero dizer é via de regras. Existe uma regra pra casa? Sim. Lavar a louça, porque eu preciso utilizá-la de novo para fazer comida. E por higiene, pelo amor dos céus.
agora, secar a louça. Que hora que você vai guardar? Que hora que você vai secar? Se você deixa secar sozinho. Se você tem alguém que te ajude, que vai guardar, vai secar. Entendeu? Então, existe situações na rotina que elas precisam acontecer e isso é o suficiente para ser feliz. Eu vou cantar a música que a gente tá escutando bastante e aí a gente achou CDs pra ouvir. E essa daqui é do padre Joãozinho, tá? Cura e Libertação. Isso aqui é uma maravilha. Minha mãe, é da minha mãe. Minha mãe colocava todos os dias e é uma maravilha. Vamos cantar aquela música que é o que a gente tem que fazer, que é descansar realmente. Dar, colocar o jugo da nossa vida lá nas mãos para Jesus, né? Que Jesus carrega. Vim descansar meu coração, em teus braços repousar, porque confio, deixo o meu fardo em tuas mãos. Eu vim deixar teu amor tocar as feridas e o lugar onde sozinho eu não posso alcançar. Teu jugo é suave, teu peso é leve, descanso minha alma em teu coração. Teu jugo é suave, teu peso é leve, é manso e humilde teu coração. Descanso em ti. Vamos ver aqui que tem uma palavra. Deixa eu ver aqui se é antes. Aqui, ó. Jesus de pé exclamou: se alguém tem sede, venha a mim e beba quem crê em mim. Conforme diz a Escritura, do seu interior comerão rios de água viva.